Bom dia, pessoal. Hoje é domingo, dia ensolarado. É uma maravilha hoje. Eu quero hoje estar com vocês hoje comigo, vou preparar um almoço. E quero que vocês me acompanhem hoje, tá bom? Gente, eu quero mandar um beijo hoje à minha amiga Isabel, lá do Paraná. Porque qualquer tempo desse eu vou dar uma passeada lá. Conhecer Curitiba, algumas coisas boas para conhecer a cidade. Ela é muito linda, gente. Parece a Europa. Muito organizada a cidade. Quem sabe eu não vou encontrar essa amiga, né? Fica aí a dica da amiga. Quando eu for, eu aviso a você, tá bom? Então, gente, hoje tá maravilhoso. A casa tá com a minha, não tem muita coisa pra fazer aqui, não. Mas eu vou fazer o almoço. E aí eu quero que vocês me acompanhem comigo, tá bom? Gente, vou preparar já o almoço. Vou temperar o frango. Então eu vou colocar cebola no alho. Leite, pimentão. Um pouquinho de colorau. Pimenta do reino. Um pouquinho de óleo. E um quinoa. Não precisa colocar sal porque já tem. Panela de arroz, que a panela de arroz ajuda, gente. Então, aqui eu vou colocar uma servidinha que eu vou fazer. Batatinha, cenoura e chuchu. Vou fazer uma verdurinha, levar ovos. Vai ser na maionese. Vou comprar um cortador de verdura. Um pouquinho de água, né, para cozinhar bem. Colocar a verdurinha para cozinhar.
cozinhando. E agora eu vou fazer o arroz refogado. Para adiantar, já coloquei aqui o alho. Vou fazer o arroz. Alho e cebola. Azeite, colocar uma xícara de arroz. Água quente. Um pouquinho de sal. Cozinhando agora, eu vou fazer uma salada de verdura. Então, para a farofa, coloquei banana, né, que estou fritando. Vou colocar aqui. Eu botei a verdura para ficar de molho. Depois eu vou fazer a verdura. Então eu vou fritar aqui o bacon e a linguiça calabresa com a carne seca. Uma fritadinha com um pouco da cebola. Aproveitar aqui um pouco, né? Vou mostrar aqui a vocês. Eu coloquei esse produto aqui. Coloquei na verdura, agora eu vou dar uma cortadinha. Enquanto frito um pouquinho, que eu vou colocar farinha, vou fazer aqui a verdura. Higienizei a verdurinha.
salada, né, que eu fiz de alface, cenoura, pepino e... Não, né? Beterraba, porque esqueci de falar. Colocar aqui a farinha do fogo. Tá de volta aqui um pouco da cebola. Vou colocar a farinha. Gente, finalizei o almoço, fiz a farofa que eu estava mostrando a vocês. Salada, a verdurinha, né, que eu coloquei aqui, milho verde, azeitona, Nutella, que tem cheiro verde e cebolinha. Aqui o frango e o arroz. Esse aqui vai ser no almoço domingo, certo, gente? Finalizo por aqui. E um bom domingo para vocês. E se gostou desse vídeo, dê seu like, compartilhe, inscreva-se. E ative o sininho também, tá bom? Tchau e até o próximo vídeo.